pegou minha mina, rapaz. Eu sou cego. Pensei que era minha namorada. Eu botei pra dentro. Ai, tu não conhece a voz. Além de cego, é surdo. Mas a tua namorada ficou calada. E a minha namorada é muda. Aí eu pensei que era minha e botei pra dentro. Pois agora que eu te quebro, rapaz. Eu aposto no que tá com a faca na mão. Então você tá com a faca. Eu não, mas você sim, seu covarde. Covarde é você que queria me apunhalar pelas costas. Cuidado! Se afasta pra lá, covarde. Fica longe de mim. Ele vai pegar por trás, hein? Joga isso fora, covarde. Joga fora você. Você é que tá com ela. Não, é você. Não, é você. Garoto! Quem é que tá com a faca? É o de verde. Eu sabia que era você. Minha camisa é amarela. E como você sabe, você é cego. Minha namorada me disse antes de eu sair de casa. Então deixa eu te revistar pra ver se você tá limpo. Já é. Ó, peguei no cabo da faca. Esse aí é meu Bilal, mano. E...